Como se escreve zero em numeração romana? Se depois do banho estamos limpos, por que é que a toalha suja? Se os homens são todos iguais, por que as mulheres escolhem tanto? Porque a palavra grande é menor do que a palavra pequena. Quando inventaram o relógio, como é que sabiam a hora? Porque todo junto se escreve separado. E separado escreve-se todo junto. Por que um estabelecimento aberto 24 horas possui fechadura? Se o super-homem é tão forte e inteligente, por que usa cueca fora das calças? Agora me explica. O mais importante, o que é a vida? Para entender a vida, melhor você ter que ir a 3 locais. Primeiro, hospital, segundo, prisão e o terceiro, cemitério. Porque no hospital você vai entender que nada é mais bonito do que a sua saúde. Na prisão, você verá que a liberdade é a coisa mais preciosa que você tem. No cemitério, você vai perceber que a vida não vale nada. O chão que nós caminhamos hoje será nosso telhado amanhã. Triste verdade. Todos viemos com nada. Iremos com nada. Vamos, portanto, permanecer humildes.